Esse vídeo que está apenas começando é o registro onde o ex-presidente Bolsonaro esteve lá na Argentina, cumprimentando agora o Milei. Nesse vídeo você vai acompanhar informações do programa Bolsa Família, também a repercussão do que está acontecendo, não a indicação do ministro Flávio Dino. Está repercutindo em vários canais, vários sites, a gente vai trazer tudo isso a partir de agora, tá? A nossa atenção para a consulta do aplicativo dos pagamentos do Bolsa Família, né? Tem muita gente aí comemorando que entrou pela primeira vez, tem gente aí sendo desbloqueada, tem gente recebendo retroativo. Estou muito feliz porque eu sei que é um momento importante, né? Na vida de muitos. Estamos de volta aí no Bolsa Família. Lembro também que o pagamento dos R$ 2.640 aos pescadores, R$ 2.640 começou na quarta-feira, dia 6, seguiu na quinta, dia 7, na sexta, dia 8, para os pescadores lá da região norte. São vários municípios, tá? Mais informações, é bom entrar em contato aí pelo zap do governo, tá? Pelo Disque 121, ok, pessoal? Tranquilo? Muito bem. Ah, tá uma repercussão muito grande desse vídeo que está rolando aí em várias redes sociais. Dá uma olhadinha aí, que é ou não a indicação do ministro Flávio Dino. Veja só. Que aconteceram, né, em várias partes do Brasil sobre o não ao ministro da Justiça Flávio Dino sobre a questão em que houve a indicação para ele ser ministro do STF. Aí está tendo várias mobilizações em todo o Brasil e vários sites, vários canais estão falando sobre isso. Outra situação que eu quero mostrar é essa daqui, ó. O ex-presidente Bolsonaro esteve na posse do presidente da Argentina. Quero que você dê uma olhadinha, né? Tava ele, o ex-presidente Bolsonaro, junto com a ex-primeira-dama Michele, os seus filhos, enfim, veja só. Pois é, foi justamente aí o momento, né, onde, né, tudo sobre o momento em que o ex-presidente Bolsonaro estava aí, né, dando os cumprimentos ao agora presidente da Argentina, né, o Javier Milei. Então, quero que você observe mais uma vez, deixa eu colocar aqui no ponto, né, preste atenção para você acompanhar tudo, tá? Dá uma olhadinha mais uma vez no teu celular, dá uma olhadinha aí no teu notebook, preste bastante atenção mais uma vez para você aí, né? Esse foi o momento onde, momento da foto, né? Tava aí o presidente, os seus filhos, enfim. Aí é justamente esse momento, né? O momento aí, né? Onde aconteceu toda essa situação, né? Como você está vendo aí, né, gente? Então, momento da foto em onde o ex-presidente Jair Messias Bolsonaro estava aí cumprimentando. Né? Estava ele e todos os seus. E parte dos seus filhos, né? Os seus filhos,
mostrar mais na tela. Tudo aquilo está na hermosa. Vai lá na frente, gente. Vai lá na frente, frente, frente. Vai lá de novo. Vai com ele, bate o pai. Valdemar. Pois é, como você viu aí, né? Como você acompanhou essa imagem, né? Que refletiu, né? Em todo o Brasil, a imagem, né? Em onde o ex-presidente Bolsonaro estava lá, marcando presença, ele e seus filhos, justamente com o novo presidente lá da Argentina. E aí, muitos estavam perguntando, e sobre a questão do presidente Lula, como ficou a questão? Enfim, foi aí esse momento onde está chamando a atenção, está repercutindo o apoio maciço do ex-presidente Bolsonaro agora ao presidente da Argentina. Né? Ambos que fazem a direita. Pois é, está repercutindo em todo o Brasil nesse momento. Muito bem, ó, com muitas famílias que estão aí recebendo o Bolsa Família, entraram no Bolsa Família, estou feliz da vida. Bora trazer aqui esses pagamentos, pagamentos do mês de dezembro, né? Pagamentos, inclusive, aí tem várias cidades que os pagamentos estão sendo antecipados. Bora lá, ó, pagamento tendo aí, NIS 1, dia 11, nessa segunda, nessa terça, NIS 2, dia 12, nessa quarta, dia 13, NIS 3, NIS 4, dia 14, na quinta, NIS 5, dia 15, na sexta. Aí vem NIS 6, 18, NIS 7, 19, NIS 8, dia 20, NIS 9, 21, encerra com o NIS 0, dia 22 de dezembro. Portanto, são está chamando a atenção nesse momento a lista onde novas famílias, né, estão entrando no Bolsa Família. Gente do céu, são 192 mil novas famílias que estão entrando aí pela primeira vez no programa Bolsa Família. O governo anunciou de forma oficial, deixa eu mostrar aqui para você dar uma olhadinha, na verdade são 190 mil, tá? Então, quero que você acompanhe, dá uma olhadinha no seu celular, no seu notebook, para você conferir esses números aqui. Olha só, nesse mês, 190 mil novas famílias do país entraram aí para o programa. Desde março, já são 2,85 milhões de novas concessões no programa Bolsa Família, como você está vendo aí, ó, matéria que foi anunciada já no último sábado, né, dia 9 de dezembro. Então, Bolsa Família. Outra informação que a gente traz para você é sobre os municípios. Olha, pagamento unificado do Bolsa Família contemplando aí vários estados, Amazonas, Amapá e Paraná. Essa é a lista aqui, deixa eu colocar aqui no ponto, a lista dos municípios. Amazonas, Amapá e Paraná, ok? Amazonas, esses municípios aqui, embaixo, Amapá, esses municípios aqui que você está vendo, tá? E Paraná, esses municípios aqui abaixo. Então, eu vou dar uma acelerada aqui, tá? Então, se você mora em um desses municípios, os pagamentos já estão na conta. Então, quem tem NIS 2, 3, 4, 5, até o NIS 0, pagamento já caiu na conta. Então, você já pega aí junto com o pessoal do NIS 1. Isso é muito bom porque é pagamento antecipado. Mora em um desses municípios que você está vendo aí? Então, parabéns, já pode pegar a sua grana. Ok, pessoal? Isso é muito bom. Estou muito feliz aí, do jeito que eu tinha dito que iria acontecer a antecipação, portanto, está confirmado aí, se você mora em um desses municípios, tá? Do jeito que está aí, são os números oficiais. Isso é muito bom, ok? Certinho, pessoal? Agora é o seguinte, estamos com as campanhas. Gente, campanha é importante, a gente tem que cobrar do governo federal, tá? Você que ainda está voando na situação, presta atenção, olha no teu celular, no teu notebook. Não mexa no Vale Gás, hashtag não mexa no Vale Gás. Nesse mês, o Vale Gás está sendo pago no valor de 104, era 112, baixou para 106, janeiro agora não tem Vale Gás, só volta em fevereiro. E aí, o Vale Gás que o governo quer pagar é só a metade agora, a metade, 50% de 104 vai dar 102. Não podemos deixar isso, temos que cobrar o mesmo valor de 100%, tá?
Esse mês de dezembro é o último pagamento do valor 100%. Para continuar, o presidente Lula tem que renovar uma medida provisória, ou seja, para continuar pagando 100%. Se ele entender e fazer isso, então continua o valor de 100% do Vale Gás. Se ele não renovar, lamentavelmente vai cair para metade. Então, ó, hashtag não mexa no Vale Gás. Outra situação é do Bolsa Internet. Hashtag Bolsa Internet já. Quem está lembrado que o presidente Lula prometeu o Bolsa Internet durante sua campanha? Estamos aguardando. Eu já vi vários rumores de que deve sair no próximo ano. Ó, temos que cobrar a hashtag Bolsa Internet já. E aumento no Bolsa Família. Hashtag quer aumento no Bolsa Família já. Hashtag quer aumento no Bolsa Família já. Para o ano vai ter aumento do salário mínimo. 1.320 deve chegar a 1.421, mais de 100 reais de aumento. E quando o salário aumenta, tudo aumenta. Gasolina, né? Aumenta os produtos de cesta básica. E se não tiver aumento no Bolsa Família, os mais de 20 milhões de Bolsa Família vão ficar no prejuízo. Por isso que temos que cobrar aumento. O governo quer dar aumento só daqui a 2 anos. Vai ter um debate entre os meses de fevereiro a maio para confirmar 4% de aumento. Se for confirmado 4% de 600, vai a 624. É pouco. E o pior, esse aumento eles só querem dar em 2025. Não concordamos. Hashtag quero aumento Bolsa Família já. Ok, pessoal? Então, se você concorda, coloca aí, tá? Escreve aqui para você participar dessa campanha. Gente, temos que cobrar o governo federal. Participa para você, tá? Levantando essa hashtag no nosso canal. É super importante você fazer isso. Ok, pessoal? Tranquilo? Tem palavra para hoje, Alex? Tem palavra para hoje. Gente, dá uma olhadinha no teu celular, no teu notebook. Palavra para hoje está no livro de Filipenses, capítulo 4, palavra toda, no versículo 13. Ó, posso todas as coisas em Cristo que me fortalece. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Quem é aquele? Jesus Cristo. Posso todas as coisas. Está passando por uma situação delicada, difícil? Está passando por injustiça? Está desempregado? Problemas de saúde? Peça a Deus, ora a Deus, tá? No momento certo você vai ter tua resposta, tua vitória, teu galardão. Depois disso você vai poder falar: posso todas as coisas em Cristo que me fortalece. Se você teme a Deus, se você acredita em Jesus Cristo como seu único e exclusivo Salvador, sabe que no momento certo você vai ter resposta. Tudo está no tempo de Deus. Deus está no controle de tudo. Eu sempre faço questão de falar: ore, continue orando, apresente sua vida, agradeça pela sua vida, agradeça pelo que você tem. Às vezes é pouco, mas peça o suficiente. A palavra é gratidão. Seja grato a Deus por tudo, por tudo. Amém, amados? Agradeça a Deus, ore mais pela sua família. Peça: Senhor, estou apresentando os meus projetos, meus sonhos. Ó, Pai, será que realmente eu vou conseguir realizar esses sonhos? Se for coisa boa para você, Deus vai te dar a resposta, tá? Creia no Salvador Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. Creia, trabalhe, lute, tá? Esteja sempre em comunhão, lute contra o pecado, tá? Saia, se afaste do pecado, esteja no caminho do Senhor. Amém, amados? Hoje tem muita gente que não quer saber de Deus, infelizmente. Quer saber de trabalho, de estudo e pronto, não dá um minuto sequer do seu tempo a Deus. Isso é um problema sério. A qualquer momento a trombeta vai soar. Isso, quando acontecer, as portas serão fechadas. E aí muita gente, infelizmente, ficará de fora. E tanto que me falaram sobre Deus, sobre Jesus Cristo, Senhor, me dá mais uma chance. Preste atenção, sua chance é hoje. A salvação é hoje, a graça, a misericórdia é hoje. Não deixe para amanhã o que você pode conseguir hoje. Esteja na presença do Senhor. Procure estar caminhando em harmonia com o Senhor. O Senhor quer salvar você, tá? Fique atento. Cuidado com essa coisa que está acontecendo no mundo inteiro. Todo mundo correndo, correndo, trabalhando, trabalhando, lutando, lutando. E para Deus não tem um minuto sequer, não tem um tempo. Deus nos dá 24 horas. Reserve um pouco do seu tempo. Reserve parte do seu tempo. Faça aí, né, o certo. Dê tempo a Deus. Esteja em comunhão com o Senhor, tá? Esteja aprendendo, esteja na presença do Senhor sempre. É, a palavra de Deus diz que é melhor um dia na casa dele do que 1.000 anos fora. Fica atento a isso, tá? Fale com o Senhor, ele vai te dar retorno. Em nome de Jesus Cristo, esteja no caminho dele sempre. E aí você vai dizer: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Problemas, dificuldades, todos têm, mas quem tem Deus é diferente. Sabe que a vitória virá, que o galardão chegará, que o retorno vai acontecer.
no momento certo, na hora certa. Independente do que virá por aí, esteja sempre caminhando para e passo com o Senhor. Você pode dizer aqui, posso todas as coisas naquele que me fortalece? Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Fica com essa palavra. Aliás, pega esse vídeo, compartilha com pelo menos 5 pessoas, amigos, familiares, parentes, é importante, tá? Participa de um grupo do WhatsApp, pega esse vídeo, manda para esse grupo do WhatsApp, é importante demais, faz isso. Posso contar com você? Então faz isso, tá? Ó, tô lá no Instagram, lá no blog Alex Silva, quer estar na minha lista de amigos, então vai lá, blog Alex Silva no Instagram. Não esquece, hein, de dar o joinha, de dar o like, é importante para que o YouTube reconheça que o nosso vídeo é bom e envie para mais pessoas, tá? Veja seu aplicativo, veja se está aparecendo lá, Vale Gás, desbloqueio, retroativo, tem muita gente, infelizmente, que entrou na regra de proteção, está recebendo só a metade, é lamentável isso. Se você não concorda, o próprio ministro Wellington Dias já deixou claro, vá no CRAS e refaça a atualização, tá? Ok, pessoal? Várias listas foram anunciadas para esse mês de dezembro, então fique atento aos pagamentos, tá certo? Dia de paz, estou no Instagram, blog Alex Silva, segue a gente no Instagram, blog Alex Silva, e estou na rádio, radiobrasilfm.radio12345.com, tá bom? A gente se encontra, Deus abençoe a todos, tchau, tchau, pessoal.